bababá. O que os olhos veem não é o que, não é o que, não é o que importa, vem tudo que brilha é o I like to move it, move it. Será eterno no estalo de dedos. Para o céu, alcançar, para que tu vá poder olhar. No estalo de dedos. O que deu em você, Gabriel?